uma assembleia histórica, uma assembleia que mostrou a união, uma assembleia que mostrou uma demanda e um clamor dos trabalhadores pela valorização dessas pessoas que fazem o dia a dia da comunicação pública. Vieram para essa assembleia com a disposição de arregaçar as mangas para botar ordem na casa. A casa, nesse caso, é o que a gente pode ter de mais avançado, né, que a gente começou a construir nesse país, que é uma verdadeira empresa pública de comunicação. Se nós quisermos ter conteúdo público, e se nós quisermos ter conteúdo público de qualidade, é preciso ouvir esse clamor, que é de valorizar e reconhecer os trabalhadores. Que chegou a essa situação de que a casa está completamente desarrumada. Com vários e inúmeros desrespeitos aos trabalhadores que fazem a comunicação pública, que todo dia estão lá apertando os botões e acionando as câmeras para que ela de fato aconteça. O Roda Viva com a Marina, o problema foi técnico, certo? Mas a direção dessa empresa e o governo, pressionados, né, pela mídia privada, que quer fazer uma relação política para provar que a relação, que não foi uma orientação política, então pune o trabalhador sem assumir as responsabilidades dela, direção, que leva esse trabalhador a cometer um erro técnico. Olha, a gente espera direitos respeitados, não dá para começar qualquer negociação pensando em retirar direitos, né? Então, assim, conquistamos, é trabalhoso conquistar direitos, num país que não respeita direitos, né? E, então, assim, não dá para começar pensar em perder direitos conquistados e valorização. Certo, limpar a casa para fazer isso, para ter salário, direito, né? E trabalhar num clima de tranquilidade e de democracia interna dentro da empresa, é a condição para a gente construir uma verdadeira empresa pública de comunicação. A direção da EBC não tem moral nenhuma em recorrer a um tribunal, certo? Não tem moral nenhuma, porque ela mesma é a primeira a desrespeitar os nossos direitos que estão inscritos nas leis, né? CLT, acordos coletivos e a lei que regulamenta as profissões. Então, ou escuta e senta para negociar, ou, enfim, é isso. Estamos em greve. A nossa greve é para defender a empresa pública de comunicação contra a manipulação, contra a distorção e as mentiras, instrumentos que a mídia privada usa, certo? Para enganar e manipular o povo nesse país. Então, a nossa greve, antes de tudo, é uma greve em defesa da TV pública, para que a gente possa trabalhar e cumprir a missão que o povo que paga os seus impostos espere que a gente cumpra, né? Que é de oferecer a ela, né, com qualidade, com transmissão, que chegue em todos os lares, entretenimento, cultura e informação voltados aos interesses da maioria do povo e não aos interesses do mercado.